Numa resposta rápida, os policiais do Batalhão da 4ª Companhia de Polícia Militar, juntamente com investigadores da Polícia Civil, prenderam na manhã de sábado um bando suspeito de praticar vários furtos no município. O último deles foi registrado na madrugada de sábado. Segundo a polícia, um caminhão da cervejaria Petrópolis, que faria entrega de cerveja na cidade, teve parte de sua carga furtada durante a madrugada, em frente ao Hotel Nova Querência, onde o motorista e o seu ajudante estavam dormindo. Após vários dias de investigação, a polícia vinha monitorando o bando, que já é bem conhecido da polícia. Foi feita uma denúncia anônima que o grupo estava em uma residência próximo ao local do roubo, a menos de 500 metros de onde o caminhão estava. E numa resposta rápida e uma união entre a Polícia Militar e a Polícia Civil, o cerco foi fechado e prenderam todos, o total de 6 pessoas, sendo 3 maiores e 3 menores. Possivelmente o bando está ligado ao roubo da mercearia Casa Comercial, que foi roubada na madrugada da última sexta-feira. O material furtado seria vendido e ainda, segundo os investigadores, eles passaram a noite farreando com a bebida apreendida. Com eles foram apreendidos correntes, pulseiras, um cachimbo de uso de entorpecentes, vários objetos provenientes de furtos, afirmou a Polícia Militar.